Preparados para conhecer o mar? Todo mundo com fome, gente. Olha, Pepe, o mar, Pepe, olha o mar! Olha aí o mar que vocês tanto queriam conhecer. É bom? Peter! Vai, Pepe! Vai, Peruninha! Ó, o papai! Peter! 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 Olha a onda, Peter! Primeira impressão do mar, o que, que vocês acharam? Legal. Vocês gostaram? Sim. E aí, não. Querem morar na praia? Não. Não? Eu quis ir pra praia. Pepe! Chegou. Para começar, pegamos picanha, porque as crianças não são acostumadas com lagosta, com caranguejo, com peixe assado. Aos poucos a gente vai introduzindo. Mas eu quero comer lagosta. Hã? Sim, você quer experimentar lagosta? Sim. É? Peterzinho tá brincando de aleia, né, Peter? Ixi, mas não dá para tudo isso não, acho. Já, vamos fazer o check-in lá no resort. Vou aqui pegar um pouco de água para lavar a mão do Peter, porque ele tava brincando na areia e não quis vir lavar a mão. Gente, olhem só esse paraíso. Ai, que felicidade! Quarteto conheceu o mar. Churrasqueira pro papai fazer churrasco. Sapato de espelho. Olhem só. Vem ver uma coisa, Pierre. Vem cá ver. Olha só aqui, ó. Olha aqui o que eles fizeram em cima da cama de vocês. Isso aqui é um coelhinho, né? Esse formato é um coelhinho. Cachorrinho. Um cachorro. Mas olha que bonitinho, vocês viram? Dá até dó de. Como é que eles fizeram isso? A gente tem que pedir. É bem fácil de fazer. É? Fácil? Vocês viram fácil. Aí? Olha só! Ah, até das toalhas, porque aqui era só uma. Você olha. Vocês gostaram? Essas aqui são duas toalhas. Tá? Uhum. É uma toalha de banho e de rosto, né? Viram? Que lindo! Olha, vamos ver outro hotel. As crianças estão tomando banho e daqui a pouco vamos sair para jantar. Acho, né? Porque essas crianças ficarem com muito sono. Vamos pedir uma pizza. Oi, meu amor. Cadê o pijama sem manga? Cadê o quê? Pijama sem manga. Acho que a gente vai sair pra comer ainda. Ou você já quer dormir? Tá com sono? Tá cansada. Você prefere comer uma pizza aqui? Sim. Ah, não. Eu quero sair. Ou hambúrguer. Pastel ou hambúrguer? Ai! Ou pizza? Pizza, hambúrguer ou pastel? Filho pastel. Pastel.
Já escolheu, Pérola? O que que a Perolinha quer? O que que você quer, Pepe? Você quer o outro? Todo mundo com fome. Todo mundo cansado da praia. E aí, Pepe, escolheu? O que que você quer? Ele te pegou, amor. Não, não, é só com um controle só. Tem um controle. Você não falou despausa? Ah, é. Deixa a mãe aí. Vamos lá. Despausa. Oi. Até doido que fez uma cena de terror. Agora a gente vai pegar o estacionamento, tá? Todo mundo. Por aqui, ó. Chegamos na área Kids, onde tem os brinquedos. Tem também ali o parque aquático das crianças. Ó, Perolinha. Vai, Perolinha. Você quer que a mamãe coloque você aí? Segura, Pepe. Segura. Vai, Pepe. Vai, Pepe. Segura, Pepe. Thank you.
mangue, é um mangue, ó. Mangue, oi. Não, bem pequeno. Por que a gente tá vendo tantas raízes? Não. Porque é um mangue, meu amor. É aí que os caranguejos ficam. Onde não tem árvore, onde não tem terra. Mas tem, é. Terra, água. Gente, que lugar lindo! Estou apaixonada por aqui. Estamos aproveitando muito, curtindo a família. E agora eu vou mostrar para vocês a Praia da Corvina. A outra praia que tem aqui no vídeo é a Praia do Atalaia. Olhem só, gente, que lindo. Olhem só, que mapa lindo. Caixinhas dourado. Cuidado, caixinhas dourado. E aí, acharam mais? Olha, ele tá ficando... Que se quiser catar 200 caranguejos, que é ninguém. E esta vista, e essa vista, muito grata por essas férias com a minha família. Chegou a hora de ir embora. Eu acho que com esse vídeo vocês conseguiram aí sentir um pouquinho das nossas férias, curtir um pouquinho com a gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Cliquem em gostei e compartilhem esse vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal, tá bom? Beijinhos e até o próximo. Tchau!